Bom dia, pessoal. Tamar, Michele, motoristas particulares da cidade de Poços de Caldas. Estamos aqui hoje no aeroporto de Viracopos. Viemos fazer um translado, viemos trazer um pessoal aqui, um casal. Inclusive é pai e mãe do Thiago Lucchesi, um amigo nosso que a gente conheceu aí através do canal do YouTube. Precisou de qualquer serviço de motorista particular, pode contar com a Michele, minha esposa, isso, né, mano? Isso mesmo. E pode contar comigo também, a gente vai trazer você com segurança, conforto, rapidez. E nosso carro também é segurado, tem um seguro passageiro e seguro total do veículo. Não é isso, meu amor? Isso. Mostra aí, pessoal. Com todo conforto, viu, gente? Aí, ó. Correu tudo bem na viagem, graças a Deus. Deus em primeiro lugar, a gente sempre coloca ele na frente. E deu tudo certo. É isso aí, muito obrigado, que Deus abençoe a vida de vocês. Precisou de motorista particular, chama nós dois aí, Tamara e Michele. Os números vão estar aí ou acima ou abaixo, beleza? Muito obrigado. Obrigada, gente. Bom dia pra vocês. Vambora.